Tava pensando, jogueiro. Olha, gente, cultive a alegria, não entregue sua alma à tristeza, não atormente a si mesmo em seus pensamentos. A alegria do coração é a vida do homem e um inesgotável tesouro da santidade. A alegria do homem torna mais longa a sua vida. Que Deus abençoe vocês a todos, que fiquem com Deus e a gente volta amanhã, que é quarta, né, João? Quarta-feira. Quarta-feira, pensei que era sexta. Quarta-feira, então. Jesus. É.